E aí, turma, do nosso curso de lógica de programação, a gente vai começar mais uma videoaula. Agora a gente vai falar sobre o tipo string, tá bom? Cadeia. String em inglês significa cadeia, tá? Só colocar a questão de documentação aqui, né? Aquele processo que a gente já está acostumado. Ok? A data, né, que é 24/4/12/2013. A função é demonstrar o uso do tipo string, tá? Aqui a gente coloca program, né, e o nome do nosso programa, que é usa string, tá? E uses CIT. Beleza? Aqui dentro da nossa variável, a gente vai criar uma variável chamada mensagem, tá? Mensagem ou texto, eu vou colocar texto. Pronto. E ela vai ser do tipo string. Tá ok? Coloca aqui o início do programa e o fim do programa, né? Begin e end ponto. Pessoal, essa questão de string, o significado dela é uma cadeia de caracteres. Como assim uma cadeia de caracteres, ó? Vocês podem observar aqui que uma palavra, ela é composta por várias palavras, palavra ou texto, ela é composta por várias letras, né? Cada uma dessas letras ocupa um espaço na memória do computador, tá? De forma individual. E a string é como se fosse uma espécie de uma variável com várias gavetinhas, sendo que cada gavetinha dela armazena uma letra, tá bom? Essa string em Pascal, ela pode armazenar 255 caracteres, desde letras, números, alfanuméricos, espaços, símbolos especiais, como é o cifrão, né? Porcentagem, etc. E no Pascal ela é 255 por padrão. Se você for utilizar apenas 10 letras nessa string, você tiver certeza que vai utilizar apenas 10 letras nessa string, você coloca entre colchetes, tá? O valor. Entre colchetes você coloca a quantidade de letras que será formada essa string, tá? Mas aqui nesse curso a gente não vai se importar muito com isso não. A gente vai deixar só o texto com uma string, tá? Clique aqui, né? E um vídeo que é aqui para a gente poder dar a nossa pausa. O texto ele vai ter. O texto vai receber, né, dois pontos, coisa. E dentro, como é que eu coloco um string? Eu coloco o valor da string, isto é, o texto, eu vou colocar entre aspas simples. Que aqui eu vou colocar simplesmente Hello World, né? Lembrando lá nosso programinha, Hello World. Tá? Lembrando, a vírgula também é considerado um caractere, tá? A vírgula é um caractere, o espaço é um caractere, tá? Aí se eu fosse contar quantos caracteres tem essa string? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, aí eu poderia colocar aqui simplesmente 13 entre colchetes, tá? Mas só que isso não é principal. Se, por exemplo, como é 255, você tem que tomar cuidado que você não pode escrever mais do que 255. Por exemplo, aqui na minha string, já eu explico, é melhor apresentar logo a string para a gente ver o resultado, né? É WriteLn, aí dentro do WriteLn você simplesmente coloca apenas a variável, que esse WriteLn vai escrever na tela do no Pascal aqui apenas o conteúdo dessa variável, tá? Aí vamos aqui rodar. Hello World. Esperar aqui 200. Pronto. Apresentou o que estava em texto. Sim, lembrando, aqui são 13 caracteres. Se, por exemplo, eu coloco apenas 4 caracteres aqui na declaração do meu texto, se eu colocar esse string aqui, olha o que que ocorre. Ele apresenta apenas 4 caracteres, ó. Ele deixa os outros sumindo, tá? Então tomem cuidado quando vocês forem com textos muito maiores,
Por exemplo, se algum dia vocês forem trabalhar com textos muito grandes, a partir de 255 caracteres, vocês devem colocar aqui 500 caracteres, por exemplo, tal. Não é necessário você preencher todos esses caracteres, como é o caso aqui se eu colocar nessa string 20 caracteres, sendo que ela só tem 13, né? Ela apresenta de boa, Hello World ali, super simples. É isso aí. Se quiserem guardar texto, é o tipo string, tá? E tipo string e a quantidade de caracteres aqui. Se você não quiser, o padrão é 255 caracteres no Pascal. Tá ok? É isso aí, pessoal. Até a próxima videoaula.